O desempenho das usinas nucleares de Angra no Rio de Janeiro teve destaque em 2014. A geração acumulada das duas usinas representou a terceira melhor marca da história da central nuclear. No total, foram gerados mais de 15 milhões de megawatts hora. Essa quantidade de energia é suficiente para atender a quase 8 milhões de pessoas durante um ano, ou seja, Todo o Distrito Federal e os estados do Mato Grosso do Sul e Sergipe.